puro. No goleiro e o gol. Opa! Na rede! Na rede, torcedor amigo! Tá aí Matheus Silva. Sobrando agora com o Matheus, sai da ponta, cai na diagonal, boa bola, lá vem Rodrigo, invadiu, preparo. Abertura na subida agora do Matheus, dominou no peito, botou no terreno. Yeah.
afasta Matheus Silva.